Olha, o Rex tá sumido, voltou, é? Resolveu voltar, fez até um amiguinho. Cachorro preto bonito. Vem pra cá, vocês dois, vem. Vem pra. Meu Deus, deu uma onça. Rex, levanta daí, sangue de Jesus sem poder. Levanta, Rex, deu uma onça. Corre, sai daí, misericórdia. Minha avó me dizia, meu filho, tu vai ver coisa. E eu tô vendo, eu disse que nada. Isso é mentira de lindinha. Isso é mentira de lindinha. Lindinha tá mentindo. Mentira uma porra. Vovó tá. Tô cheiradão! Eu e você tá olhando aqui, tá na favela, louco! Que foi, cara? Que foi? Você tá loiadão! Você tá doido, cara? Você tá doido, cara? Falou, gente, que a cobra tem sensor. Bora ver se ela tem sensor. Desperteira. Eu tô na sua direita, cobra. Não olhou. Peteleco. Aí. Tô na sua esquerda, cobra. Tá olhando? Não, não virou. Peteleco. Deixa eu ver se eu vou pro outro lado, vou pro outro lado. Tô na sua direita, cobra. Não olhou. Peteleco. Olha a vibração. Cuspiu! Peça pra sair! Peça pra sair! Peça pra sair! Peça pra sair, sua p. Meu filho, tu vai ver coisa. E eu tô vendo, eu disse que nada. Isso é mentira de lindinha. Isso é mentira de lindinha. Lindinha tá mentindo. Mentira uma porra. Vovó tá na verdade. Ai, pai, para. Tá acontecendo as coisas mesmo. Eucalipto, coça minhas costas aí rapidinho. Tá uma coceira danada, bem. Aqui? Isso, aí mesmo. Ai, que delícia. Não pare, não. É aí agora. Só mais um pouquinho pro lado. Isso, rapaz. Oh, que gostoso. Oxi. Não pare não, rapaz, tá coçando ainda. É, mas eu cansei de coçar. Só mais um pouquinho, por favor. Só mais um pouco. Ai, misericórdia. Ai, que coceira é essa? Deve tá com carrapato. É carrapato, pulga, tô...